Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço a você que observe neste momento todos os sons que estão mais próximos de você. Os sons da sua casa, das pessoas, dos familiares que com você convivem. Estenda agora um pouco mais a sua observação e tente ouvir os sons da vizinhança. Expanda mais e ouça os sons da rua, do mundo material no qual você está inserida, está inserido. Muito bem, agora você pode até pensar assim: estes sons não me afetam. Quanto mais eu mergulho em meu universo interior, mais eles estão distantes de mim e não têm o poder de alterar o meu estado de espírito e a minha meditação. Pensando assim, você pode até mesmo imaginar-se mergulhando no seu coração espiritual, o centro de força cardíaco que fica bem no centro do seu peito. E você pode pensar assim: este é o meu portal de luz, através do qual, com muita profundidade, eu entro em contato com Jesus. Este lugar seguro da sua alma começa a brilhar, e nele, em um deslumbramento de luzes, surge a imagem de Jesus. Este verdadeiro gestor do seu processo evolutivo, este irmão mais velho que tomou você como um pastor de sua alma, você como uma ovelhinha, um cordeiro do seu imenso rebanho de amor. Ele ama você e acompanha você. Agora, você pode até mesmo estender suas mãos para Jesus e sentir que o Mestre coloca as suas mãos sobre as suas. O olhar de Jesus profundo e doce, um olhar tão conhecido, tão amigo, tão irmão. E você percebe que das mãos de Jesus brotam energias que penetram pelas suas e vão percorrendo os seus braços, inundando você de luz a tal ponto que, além de ativar o seu sistema imunológico, iluminar cada órgão do seu corpo físico e da matriz perispiritual, você também pode compartilhar essa energia santa por todos os que você deseje beneficiar. Pense nos seus amores recebendo esta luz. Pense nessa energia ativando o sistema imunológico deles e formando ao redor uma camada protetora. Muito bem! Você pode rogar igualmente por toda a humanidade, que todos os que estejam acometidos pela Covid-19 sejam fortalecidos, amparados. Certamente que cada um vai seguir o seu roteiro evolutivo. A experiência é muito particular, é de cada um. Mas que todos sejam abençoados e envolvidos na fé
na certeza de que estão guardados pelo amor divino, que todos os fios de cabelo que eles possuem nas cabeças são contados, como falou Jesus, o que quer dizer que todos estão amparados. Vamos rogar por aqueles que irão partir para a pátria espiritual, pelos que já partiram, pelos que estão chegando pelas vias da reencarnação, por aqueles que, mesmo acometidos da Covid ou de outras doenças físicas, mas que precisam ainda ficar na Terra encarnados para completar serviços, para completar vivências evolutivas, que estes sejam igualmente fortalecidos. Todos somos guardados, os que vão e os que ficam. Vamos pedir por toda a família humana, pelos presidentes das nações que trazem em seus ombros responsabilidades graves pelas quais irão prestar contas. Vamos pedir agora pelos cientistas que buscam as curas das doenças, por todas as equipes de saúde espalhadas pelo mundo, por todos os trabalhadores, enfim, por toda a família humana e por todos os seres, animais, plantas, que aqui realizam o seu processo evolutivo. Que todos recebam essa paz, essa energia de saúde física, mental e espiritual. Graças a Deus.